Explicando primeiramente de forma simples, o mimetismo é uma maneira que animais e plantas encontraram ao longo de sua evolução de enganar seus predadores. Teoricamente explicando e trazendo brevemente o exemplo que utilizaremos no vídeo, mimetismo é a capacidade que algumas espécies de borboletas têm de imitar umas às outras. Essa é a borboleta da espécie Parides anchises nephalium, mais conhecida como coração do gado anchises. É uma espécie da família Papilionidae nativa das Américas. É uma borboleta comum e não tão ameaçada. Essa é a borboleta de espécie Heraclides anchiades caps. É uma espécie neotropical, também da família Papilionidae. Geralmente é encontrada no sul dos Estados Unidos e do México, até o Paraguai e a Argentina. O mimetismo mais comum entre plantas e animais é aquele onde o animal ou planta imita cores, formas ou gostos. Mas o mimetismo existente entre essas duas espécies é outro, um tipo de mimetismo baseado na velocidade do voo. De acordo com a pesquisa do docente, a velocidade do voo passa a ser um tipo de mecanismo de fuga dos predadores. No par mimético, Parides anchises nephalium e Heraclides anchisiades caps, onde a primeira tem o voo lento e o gosto desagradável, e essa imita a segunda, que tem o voo rápido e o gosto bom. Sugere-se que uma espécie impalatável, que seria desagradável ao paladar, pode mimetizar uma espécie palatável, que seria agradável ao paladar, segundo a pesquisa do docente André Freitas. Surgiu por convite de um colega meu, que é o professor Carlos Pinheiro, né, que é o primeiro autor do trabalho, que ele há muito tempo tem interesse nessa questão de mimetismo relacionado à velocidade de fuga. Então ele me convidou para a gente escrever isso junto, pelo conhecimento de borboletas que a gente tinha, para poder condensar ideias sobre o assunto. Então nós fizemos dois trabalhos, um primeiro que era mais geral, e esse segundo que vocês estão abordando, que é mais especificamente sobre alguns casos que são contraditórios dentro da teoria de mimetismo. Tá? Então, a motivação foi, na verdade, foi um convite. E uma das coisas legais desse trabalho é que no mimetismo convencional, a gente pensa numa espécie, classicamente, de gosto ruim, que tem um padrão de cor, e é limitada por uma espécie que teria gosto bom, com o mesmo padrão de cor. Quando o predador aprende que aquele padrão de cor é associado ao gosto ruim, ele evita a de gosto bom. Mas nesse caso, de gosto bom tem voo rápido. Então o predador também aprende a evitar esse padrão, não só pelo gosto ruim que seria o modelo, mas também pelo voo rápido, que é o escape, que é uma dificuldade de pegar. Se uma borboleta é difícil de ser capturada para ser comida, por exemplo, por uma ave, ela vai gastar muita energia e vai perder esse alimento. E gastar energia sem conseguir o retorno, isso pensando numa vida, né, que não estamos nós ali com a nossa refeição todo dia, um animal doméstico que tem a comidinha toda hora, isso é um problema. Pode levar à morte se muitas tentativas, né, resultam em não conseguir o alimento. Então, nesse caso, a fuga também é associada ao mesmo padrão. E nesse caso, o que a gente propõe, que é interessante, é que, apesar dessa ter gosto bom, ela acaba servindo de modelo para outra que tem gosto ruim, mas voa devagar, também ser evitada. Então, é um sistema com dois tipos diferentes de sinais, o gosto ruim e o voo rápido. A que voa rápido tem gosto bom, a que voa devagar tem gosto ruim. As duas características, associadas ao mesmo padrão de cor, levam à evitação desse padrão de cor pelos seus predadores. Nesse caso, esse é um tipo de pesquisa que a gente chama de colocar hipóteses na literatura para provocarem pesquisas futuras de outros pesquisadores, por exemplo, de mais alguém interessado no assunto. Então a gente não fez teste, a gente não fez nenhuma
abordagem direta experimental. O que a gente tem são dados de história natural, por um lado, né? Se é impalatável ou não, né? O gosto ruim, que a gente chama de impalatabilidade, se voa rápido ou não, a distribuição geográfica, quão comum cada uma é na natureza.